E aí, galera, tudo bem com você, gente? Eu espero que sim. Sejam aqui muito bem-vindos. Kylie, galera, né? Não parece que não toma vergonha na cara e ainda continua com esse Tartaruga Ninja, com esse César Black, né, galera? Que não se cansa também de humilhar a loira forrozeira, galera. Sim, o César Black, galera, não passa de humilhar a forrozeira. Né? Vale ressaltar que Kylie está saindo aqui com alto índice de rejeição nos resultados de enquete por conta da parceria que ela fez com César Black, né, gente? Enfim, se ela não tivesse aliado com César Black, ela estaria agora sendo a queridinha para ficar no confinamento ou até mesmo ser uma das preferidas, galera, para ganhar um reality show. Agora, César Black, galera, que anda detonando Jaqueline, que acabou detonando Lucas, mandou a Jaqueline até calar a boca agora, após Lucas ser, digamos que, deixar o confinamento, né, galera? O César Black hoje, nos tratos dos animais, né, porque o Tunzão foi o campeão aí da prova do fazendeiro, ok, gente? E ele se tornou o mais novo manda-chuva, então colocou a Kylie e o Black no tratado da vaca ali, né, galera, da vaca ali. E quando estava tirando o leite, a Kylie estava ali espremendo a teta da vaca, né, para tirar o leitezinho e tal. E aí o César Black olhou para ela e disse: tá com nojinho do leitinho da vaca, né? Quer dizer que o outro leite você não tem nojinho, você pega, coloca dentro da garganta e engole. Galera, que situação complicada, né? Ontem eu estava assistindo ao vivo aqui, o César Black falou assim: olha só, se você sair, deixa uma calcinha sua para mim. Galera, que falta de respeito com a mulher, galera. Isso é coisa que ele se fala com a mulher? Eu não sei não, mas a Kylie Fonseca tem um dedo podre para homem que não presta, viu? Porque Alencar faltava tratar a Kylie Fonseca como se fosse um lixo. E agora, parece que ela se confundiu aí, né? Disse que o César Black era diferente de Alencar, era isso e aquilo, né? Inclusive, o César Black chorou quando o Jenny Miranda humilhou ele aí. Ele chegou a tossir chorando, mas a máscara do careca acabou caindo aí, gente. Enfim, né? Tá deixando todo mundo aqui fora revoltado. Eu espero que alguém taque ele na próxima rosa, porque semana que vem ele tem um troco, viu, galera? Ele me colocou Tonzão na roça essa semana, e semana que vem, Tonzão taca ele na roça. Se ele não vencer o fazendeiro semana que vem, ele vai vazar. Entenderam como é que funciona o sistema? Tudo que vai, volta. Ele colocou o Tonzão, né? Tonzão não saiu essa semana, mas semana que vem, César Black vai dar adeus aí ao prêmio milionário. Essa semana é a Kylie quem sai. E semana que vem quem sai é o César Black. E vamos tirar aí essas cobras cheias de veneno dentro do confinamento, ok? Comenta aqui que eu quero ver o seu comentário.